No vídeo de hoje você vai ficar sabendo quando a próxima atualização de Minecraft vai ser atualizada. E não, não é a 1.21. O que será que vai acontecer com aquele balanceamento dos aldeões, que cada aldeão, dependendo do bioma, vai trocar itens diferentes? E por último, o lançamento do Rocket League pro Minecraft. Então sejam bem-vindos ao Minecraft News e bora lá para as últimas notícias. Mas antes da gente começar a falar sobre as notícias, não, eu não vou te pedir para se inscrever e nem para acessar o site que vai aparecer aqui agora, porque isso você já tá cansado de saber, já acessou, já é jogador lá, já gosta de comentar aqui os nossos vídeos e sabe que todo dia às 11 horas tem vídeo aqui no canal. Às vezes não tem, mas aí abafa o caso, tá? Mas basicamente é o seguinte, galera, eu queria fazer um comentário especial carinhoso para esse indivíduo que falou isso aqui, ó. Que a calvície é o mal do ser humano. E com certeza, cara, esse cabelinho meu aqui, ó. Esse cabelinho meu aqui, ó, cai demais, cai demais. Eu vou ficar careca, velho. Acostumem-se. Vai ter um Gil no futuro careca aqui no canal pra trazer as notícias de Minecraft pra vocês. Então vamos lá. Vamos começar com as notícias e tem uma coisa muito bizarra. Se você já viu o meu vídeo lá na última snapshot que saiu pro Minecraft Java, você já deve ter visto que novas poções foram adicionadas, novos efeitos foram adicionados no Minecraft. Só que um efeito tem uma coisa interessante, né? Que é o efeito de Weaving. Esse efeito de Weaving é aquele que quando você joga a poção no mob e ele morre, ele dropa teia. Além disso, quando ele tá vivo, ele pode andar nas teias mais rápido, né? Só que o bizarro é, quando você olha o ícone do Weaving, você percebe que a aranha tem seis patas. Só que todo mundo sabe que uma aranha tem 8 patas. Então, ou é uma aranha mutante, ou não é uma aranha, né? Pode ser qualquer outro inseto, mas não é uma aranha, cara. Eu sei que isso não é uma notícia, mas eu achei bizarro que a Mojang tenha cometido esse tipo de erro. E eu quero saber a sua opinião aqui embaixo. Mas o fato é, a 1.21 vai ser uma atualização que vai mudar vários itens técnicos no Minecraft. E tinha muito tempo que a gente não via isso. Olha só, desde a 1.10, tá? Então foi a 1.10, né, o update aquático. Teve a 1.20 The Cave and Cliffs, que na minha opinião foi assim um pouco controverso, porque eles falaram em 2019 que iam fazer isso, depois eles partiram a atualização em várias partes e no final das contas ainda parece que o Warden ele é incompleto até hoje, porque ele é um mob que você mata ele. E, sinceramente, eu não vejo grandes motivos para você lutar com o Warden, porque ele não dropa um item tão especial assim, que você vai utilizar para fazer coisas legais. Então, acabou que The Caves and Cliffs foi legal por causa das novas cavernas, os biomas de caverna. Mas, assim, não adicionou algo realmente interessante ao jogo. Você fala assim, cara, meu Deus do céu, isso aí é extremamente legal e vai me levar a jogar Minecraft várias semanas. A 1.21, depois de muitos anos, é a atualização técnica que vai trazer várias mecânicas, várias novidades pro jogo que vão realmente deixar a gente ali mais animado e mais engajado com o jogo. Só que muita gente acha que a 1.21 é de fato a próxima atualização que vai sair, e não é, galera. Muita gente tá achando que os lobos e os armadilhos vão vir na 1.21, mas não vão, tá? A Mojang tá preparada aí para lançar um update antes da 1.21, que vai trazer os lobos, os armadilhos, e a gente não sabe se vai vir aí esse balanceamento com os aldeões ou não, né? O fato é, eu já até fiz um vídeo aqui no canal falando sobre isso, mas para você que não tá ciente, os aldeões provavelmente vão receber uma atualização. Cada aldeão, dependendo da vila onde eles spawnam, se é uma vila da planície, se é uma vila do deserto, vai trocar livros diferentes, vai trocar equipamentos diferentes. Então a gente não tem informação ainda se isso vai chegar nessa próxima atualização, se vai chegar na 1.21 ou se vai chegar depois. O fato é, não é uma atualização que a comunidade recebeu muito bem, porque vai deixar mais difícil. Na minha opinião, deveria vir junto com a 1.21. Até porque na 1.21 já foi tirado ali a farm de esmeralda, então já tá deixando o gameplay um pouco mais difícil. E aí, por que não adicionar essa atualização também na 1.21 pra gente equilibrar um pouco mais o gameplay no Minecraft, né? E aí, galera, a Java 1.20.5 e a Bedrock 1.20.80, que provavelmente vai ser essa versão que vai lançar os armadilhos e também os lobos novos, vai sair no dia 16 de abril de 2024.
Então daqui a alguns dias já tá bem próximo aí, já vai poder brincar com os lobos, vão poder fazer essas armaduras pros lobos e também algumas outras pequenas correções que vai chegar para preparar ali os nossos jogos para poder chegar a 1.21. Então eu acho que é uma atualização legal aí para adicionar um conteúdozinho até a gente esperar 1.21, que provavelmente vai sair em junho de 2024. 2021 foi assim, 2022 foi assim, 2023 saiu também em junho. Então acredito que esse ano vai sair ali nas férias no meio do ano. E aí eu fico perguntando, será que não é isso que a Mojang tem que fazer? Lançar essas pequenas atualizações, tipo armadura de lobo, assim, entre essas grandes atualizações? Porque pensa comigo, a gente vai receber a 1.21 lá em junho. Aí depois, em outubro, a gente vai ficar sabendo ali qual que vai ser a 1.22. Bacana. Mas a 1.21, essa tá vindo legal, então eu acho que ela vai ter um tempo de vida útil maior. Mas até... Olha só, até junho do outro ano, a gente vai receber bulufas. A gente vai receber algumas novidades da 1.22 que a gente nem sabe o que é ainda, mas assim, bulufas ainda, né? A gente não vai ter nenhuma grande novidade para poder apimentar o nosso gameplay. Então a gente fica aí cerca de um ano sem atualizações. Então se a Mojang adiciona, por exemplo, variações de mobs, um outro mob ali no meio do caminho, com algumas mecânicas legais, tipo a armadilha que você faz aí, uma armadura de lobo, é uma forma de reviver a comunidade aí para poder esperar um ano para um lançamento de uma grande atualização. Até porque hoje na indústria de jogos, né, galera, não é muito comum aí a gente ficar muito tempo sem receber novidade. Olha o Fortnite, né? O Fortnite ali sempre tá lançando novas seasons e aí os jogadores voltam porque querem ver as novas armas, querem ver também novos mapas ali. Agora já tem um tempo, né, mas voltou pro mapa original. Mas o fato é esse, cara. A gente precisa de conteúdo recorrente ali pra gente querer voltar a jogar. E até pro criador de conteúdo também é muito difícil, porque assim, lança uma atualização, a gente fala sobre todas as novidades, faz série survival, é aquela loucura. Você vê que o Vinícius 13 também some aí porque não tem muito conteúdo o que fazer. E aí depois, acabou. Então, assim, essa é uma grande sacada. Eu espero que a Mojang continue nessas atualizações intermediárias que adicionem coisas legais e pontuais no Minecraft. E aí, falando sobre o balanceamento, né, dos aldeões, eu fico me perguntando pra onde foi parar, porque a Mojang parou de falar sobre isso, não fala mais, tá lá no modo experimental, no modo preview, também no Minecraft Bedrock, lá no Java você consegue acessar nas snapshots. Mas e aí, Mojang, quando que vai sair esse rebalanceamento dos aldeões? Porque assim, já é uma coisa que a comunidade não quer, né? E aí ficar protelando, ficar empurrando isso com a barriga, isso deixa a comunidade mais ansiosa, porque a melhor notícia ruim vir logo a gente se adaptar com isso e seguir o baile, né? Inclusive, eu quero saber aqui embaixo quando você acha que esse balanceamento dos aldeões deve chegar pra Minecraft, tá? E aqui, eu sei que muita gente vai responder nunca, mas faz as forcinhas aí. E pra fechar as notícias de hoje, eu achei muito legal trazer isso aqui pra vocês, porque vai chegar um novo game. Cara, isso aqui vai ser muito legal, porque fizeram o Rocket League no Minecraft. E tá muito legal. Eu já pedi o acesso antecipado, então talvez eu consiga trazer aqui pro canal uma partidinha pra vocês verem como que tá, mas vocês estão vendo aí as imagens e eu tô achando muito interessante, né? Você monta nos blocos ali, você consegue voar e aí tem uma bola gigante que é um alvo e o gol também é uma espécie de portal do Nether e parece que toda vez que o alvo chega no portal do Nether faz um gol, né? E aí o time tem um time vermelho e tem o time azul. Logicamente que a gente tem o tempo ali, igual o Rocket League. E temos também o Boost Meter, né? Que é aquele que vai te permitir sair voando. Eu, particularmente, tinha muita dificuldade de jogar Rocket League, porque controlar o carrinho voando pra mim era uma coisa muito difícil. Mas vamos ver como será esse Rocket League. Eu acho muito legal quando a comunidade cria esses jogos assim, porque isso de fato movimenta muito todos os jogadores de Minecraft. E comenta aqui embaixo o que você achou dessa belezinha também, beleza? Muito obrigado por ter assistido esse episódio de Minecraft News. Comenta aqui embaixo as suas dúvidas sobre as próximas atualizações e suas teorias de Minecraft, porque você pode aparecer aqui no vídeo do Dio. Um grande abraço, um beijo no coração e tchau!